Estamos mais uma vez aqui realizando essa caminhada da fé em favor do Templo de Salomão. Agora com a fogueira santa de Israel no Templo de Salomão. Nos foi falado hoje sobre o sacrifício extraordinário. Salomão fez um sacrifício de 1000 holocaustos. Deus apareceu para ele. Quando ele sacrificou os 142.000 holocaustos, Deus desceu no templo. Nos foi passado hoje à noite pelo pastor Renato Lucas, aqui em Teresina, no Piauí. E nós, os obreiros, não poderemos ficar de fora. Além do nosso sacrifício pessoal, iremos também contribuir no nosso sacrifício coletivo. Assim como o pastor Lucas está fazendo a oração à meia-noite, todas as noites, dentro da fogueira santa de Israel, no Templo de Salomão, nós também vamos contribuir, nós os obreiros, no nosso sacrifício. Estaremos fazendo a caminhada da fé, mais uma vez essa caminhada em favor do povo de todo o Piauí, da Igreja Universal do Reino de Deus aqui no Piauí. Estaremos fazendo uma caminhada de 91 quilômetros, exatamente 91 quilômetros, que corresponde a 91 salmos. O Salmo 91, em favor de todo o povo do Piauí. Estamos nessa mesma fé, está levando o pastor Renato Lucas, juntamente com o pastor Vargas e a sua equipe de pastores, em favor de nós, os obreiros e de todo o povo. E como eu já disse antes, nós não poderíamos ficar de fora. Estamos nessa fé. Ao longo dessa caminhada, vamos registrar a nossa caminhada para que você seja abençoado. E essa fogueira santa, como já disse o pastor Renato, vai ser extraordinária na vida de todos nós. Um forte abraço e até lá.